medida certa para tudo. Nem mais, nem menos. Um equilíbrio pelo qual somos responsáveis, que afeta a nossa pegada ecológica. E se a água pudesse ser usada de forma mais eficiente? Portugal é o segundo país da União Europeia com maior consumo de água por habitante. Mas como saber se as nossas casas são eficientes? E como melhorar? Assim surge o Água Mais. Simples, ágil e voluntário para classificar o uso eficiente da água nos edifícios. Para edifícios residenciais em fase de projeto, reabilitação ou em uso, o Água Mais permite diagnosticar o nível de eficiência hídrica e identificar pontos de melhoria e poupança. O diagnóstico, feito por profissionais qualificados, atribui uma classificação universal de F a A+, com base nas infraestruturas e equipamentos que influenciam o consumo de água em casa. Agora, através do Água Mais, não perca a oportunidade de fazer investimentos mais racionais, de valorizar e distinguir o seu imóvel. Mas, sobretudo, de assegurar uma utilização mais consciente da água. Com conta, peso e medida. Água Mais. Água na medida certa. Saiba mais em aquamais.pt. Unidade de Modelos de Estruturas Hidráulicas e Fluviais. A Unidade de Modelos de Estruturas Hidráulicas e Fluviais dedica-se à monitorização e estudo em modelo físico de aspectos específicos da dinâmica fluvial e do desempenho hidráulico dos órgãos de segurança e à exploração de barragens e outras infraestruturas hidráulicas. Os estudos laboratoriais conduzidos nas instalações da unidade garantem elevada precisão na medição de pressões médias e dinâmicas do escoamento, velocidade bidimensional e tridimensional do escoamento, oscilação da superfície livre, dinâmica de fundos móveis e estudos hidráulicos do funcionamento de comportas. A vasta experiência adquirida em estudos nacionais e internacionais coloca-nos num patamar de referência no que toca à elaboração de soluções técnicas sustentáveis, de maior segurança estrutural e melhor gestão dos recursos hídricos. Acompanhe-nos nesta viagem pelos espelhos de água em Portugal. Um conjunto de projetos emblemáticos pelo seu sucesso que nos levaram ao progresso alcançado nos últimos 25 anos. São projetos ditos intangíveis, que visam a gestão e a regulação dos recursos disponíveis, como a de bacias transfronteiriças, a regulação ambiental ou a regulação de serviços urbanos de águas. Mas são também projetos físicos, que se ocupam de gerir as grandes obras de engenharia através da criação das estruturas necessárias para garantir a otimização do potencial de cada uma delas. Falamos, por exemplo, da barragem do Alqueva e na de Castelo de Bode, para as quais foram criados empreendimentos de fins múltiplos que visam a gestão integrada das suas reservas de água para diversos fins, que vão do abastecimento público à produção de energia limpa. Ou do Complexo de Lever, onde através de processos de produção eficientes e com respeito pelos valores sociais e ambientais, se produzem diariamente uma média de 270 mil metros cúbicos de água, que servem a cerca de 1 milhão 450 mil pessoas. Falamos também da Etar de Alcântara, cujo sistema de saneamento é responsável pelo tratamento das águas residuais urbanas geradas por cerca de 800 mil habitantes. Do empreendimento hidráulico de Ode Louca, que fornece água para consumo humano na região do Algarve, de forma contínua. Ou, por fim, do aproveitamento hidroagrícola do Val do Sorraia, um sistema que beneficia uma área de 16.351 hectares. Tudo exemplos
que têm conduzido a tão bons resultados que há quem fale no milagre português para definir o desenvolvimento notável do nosso país no domínio dos recursos hídricos, em particular nos serviços urbanos de águas. O que temos a dizer sobre isso? Deixemos que os números falem por nós. Precisamos dos indiferentes, dos conformados e dos céticos. Precisamos dos que deixam a água correr e dos que se demoram no banho. Precisamos dos que ligam demasiado ao carro e dos que nunca desligam as luzes. Precisamos dos que atiram para o mar e dos que lançam para o ar. Precisamos dos pessimistas e dos consumistas, dos que querem palhinha e saquinho e descartávelzinho. Precisamos dos que reciclam desculpas e mais coisa nenhuma, dos que não querem e dos que não creem. Precisamos até dos que não fazem por mal. Precisamos dos indiferentes. Já não dá para salvar o mundo sem eles. Lisboa, Capital Verde Europeia 2020. Escolhe evoluir. Como é que a Europa se prepara para enfrentar o risco de secas e inundações no quadro das alterações climáticas? Alguns cientistas procuram soluções em Chipre. Nesta zona perto da Nicósia, a precipitação é cada vez menos frequente, mas, quando ocorre, é mais intensa do que antes. Essa mudança está a acelerar a erosão do solo e a gerar mais sedimentos, o que dificulta a absorção das águas no terreno. Os habitantes desta área dependem dos aquíferos para as tarefas domésticas e também para a irrigação. Com as mudanças climáticas, há cada vez menos água disponível neste local. Nós estamos a ver quanta água pode ser armazenada aqui. O problema é que o fenómeno da evaporação se intensificou, o que impede progressivamente um maior volume de água de chegar às faixas subterrâneas. Os investigadores recolhem continuamente amostras de solo para avaliar a velocidade da penetração da água através de uma cada vez maior camada de sedimentos. Colocamos dentro do cilindro um bocado de terra que secamos completamente. Depois pesamo-lo e determinamos a sua densidade. Os cientistas procedem também a outro tipo de estudos, nomeadamente nas florestas. A copa das árvores intercepta parte da água da chuva, que acaba por evaporar antes de alcançar o solo. Ao mesmo tempo, as raízes extraem água do subsolo para permitir o crescimento da árvore.
Este sensor tem três agulhas que fazem uma estimativa da velocidade a que a água atravessa o tronco, dando-nos uma indicação da quantidade que a árvore consome. Este estudo pretende identificar, entre outros, colheitas mais rentáveis em termos de consumo de água, ajudando assim os agricultores locais a enfrentar as mudanças. Esta é apenas uma das vertentes de um vasto projeto europeu. Na região alemã de Mülheim, existe um sistema de reservatórios de água que abastece cerca de 1 milhão de habitantes. A água armazenada pode transbordar em caso de chuvas mais intensas. Os investigadores utilizam dados meteorológicos para apurar mecanismos de prevenção. Nós estamos a observar mudanças em termos de precipitação. Hoje em dia chove menos durante o inverno. Antigamente as cheias ocorriam em janeiro ou fevereiro. Agora acontecem em março. E há mais inundações registadas durante o verão também. Ou seja, a água não surge na altura certa, ou não há em quantidade suficiente para as pessoas consumirem, ou há demasiada porque houve uma inundação. Este projeto estende-se por 6 países e pretende estabelecer previsões sobre o impacto das alterações climáticas sobre os sistemas aquíferos europeus num período de 10 anos. Ao antecipar as mudanças climáticas e os seus efeitos no ciclo da água, nós podemos melhor também antecipar e planear as melhores soluções para fazer face aos seus efeitos, envolvendo diretamente as pessoas. Foram as opiniões trocadas, foi toda a informação recolhida, portanto será sempre uma valorização que levo daqui, portanto fico agradecido por me terem convidado. O takeaway deste projeto, do projeto Bingo, na nossa opinião, tem duas vertentes muito claras. Uma é a criação de uma comunidade que é heterogénea. A segunda parte, igualmente importante, é o conhecimento científico. E, portanto, aquilo que nós queremos é depois tentar utilizar este conhecimento científico. Conseguiu pôr-nos todos a falar de uma forma muito informal nas questões que a todos nos preocupam e a tentar encontrar soluções. Tem a vantagem de ter reunido, para já nas comunidades de práticas, um conjunto de entidades bastante grande e heterogéneo e que traz a participação e a forma de ver de cada uma dessas entidades sobre um problema que afeta a todos, neste caso de forma diferente. Tem também uma outra vertente, que é o facto de reunir vários países, e temos ainda uma grande vantagem que este projeto nos trouxe, foi também ver a perspectiva de diferentes tipos de utilização, quer na agricultura, quer o abastecimento público, e a forma como essas utilizações podem afetar ainda terceiros ou as populações de uma forma geral. Além da oportunidade para ver outras realidades climáticas e ver que outros países que também integram o projeto têm preocupações semelhantes às nossas, embora em contextos diferentes, foi muito importante, do ponto de vista pessoal também, participar neste projeto e ter contribuído para alguns dos produtos que estão a sair. Uma das particularidades do Bingo foi juntar pessoas ligadas à investigação com outros atores que não estão tão ligados à investigação, estão ligados à ação no terreno, quer em termos de gestão de água, quer em termos de gestão de território, quer ligada às questões específicas da agricultura. E eu penso que essa foi uma das grandes ousadias do projeto, mas também um dos grandes avanços que este projeto permitiu fazer em pôr estes atores que falam linguagens tão diferentes, que têm preocupações tão diferentes, a falarem uns com os outros, a partilharem as suas experiências. Felizmente agora na identificação de algumas ações que vão conseguir levar a cabo conjuntamente, no sentido de levar a mensagem e os resultados deste projeto do Bingo à comunidade geral, ao público em geral.